Que isso aí, Brad Pitt? Virou ponto de referência agora, eu? Tá parado aí mó tempão, irmão. É, melhor do que ser mercenário de geladinho. Que mané mercenário? Você não me vende mais, eu tive que buscar em outro fornecedor, né? Não vendo mesmo, não, ué. Você acabou com os meus, não me pagou. E eu, ó, acabou, né? Aí, tô gostando desse negócio de ser Mulher Aranha. Aí, Zé, quer saber? Eu não quero ideia com você, não, filha. Ai! Que isso? Não foi eu, não. Ali, Zé, ali. Me tira daqui e... Olha lá, é a Mulher Aranha. E que Mulher Aranha, Brad? Você nem pra me ajudar, Zé, aí. Eu, hein, que viagem. Eu vou dar ela um geladinho. E esse está gostosinho. Olá, gata. Olhe, trouxe isso pra ti. Que da hora. Andy, dá logo isso aqui. Tá explicado porque tu não tem o corpo saradinho. Aranha falsificado, esse é do Xing Ling. Olá, gata. Olhe, só o meu bracinho. Sou mais alto, forte do que esse daí. Se quiser, dispenso ele pra gente ficar sozinho. Cala a boca, Brad Pitt, ou vai ficar ruim para ti. Pirralhos, calma-lhe aqui e não briguem não. Não quero o palitinho, nem o bitelão. Vão brincar por aí, anda desinfeta. Brad, olha só que mina mais, é ruim ela. Coração, eu só queria falar que eu tenho uma fábrica de geladinho. É sério? Aí, quer namorar comigo?